Oi, gente, você já conhece esse livro aqui? Como fazer consultoria em serviço de alimentação? Então, dia 26 e 27 agora, eu fiz um curso, participei do curso da Mayara Valle, Como Fazer Consultoria em Serviço de Alimentação, aqui em Fortaleza, e eu queria contar um pouco de como foi para vocês. Então, eu fui para esse curso com a expectativa muito grande, porque eu já tinha um livro, já tinha lido, acompanhava o trabalho da Mayara Valle nas redes sociais. E lá no curso, superou totalmente minhas expectativas, foi muito melhor do que eu imaginei. É um curso super completo, ele vai te preparar tanto tecnicamente como profissionalmente. Ele trabalha diretamente no teu perfil profissional. Você vai descobrir nesse curso onde você é bom e onde você precisa melhorar para ser um bom consultor. Então, super vale a pena, eu super recomendo sair do curso bem inspirada, com novas ideias e pronta para pôr em prática. Então, eu super recomendo. Mayara, Renan, muito obrigada. Aprendi muito com vocês. Um beijo, até a próxima.